Daniela e Kojo já estão aqui novamente para comandar o terceiro painel. O tema é hiperconectividade. O Brasil está indo bem? E o que podemos aprender com o mundo? Neste terceiro painel, Daniela e Kojo conversarão com profissionais que, na prática, estão vivendo esta realidade. Dani e Kojo, é com vocês. Obrigada, Lívia. Vocês perceberam que o primeiro bloco eu fiz a moderação, o segundo brilhantemente pelo Kojo, e agora a gente resolveu, no painel mais feminino de todos os tempos, fazemos uma dobradinha, e eu tenho certeza que vai ser super especial aí com os nossos, melhor, com as nossas convidadas e o nosso convidado. Vamos começar diferente, né, meninas? Aproveitar a oportunidade. Bem, então, aqui conosco, a gente tem a Tereza Pena, que é diretora de soluções para negócios dos produtos e serviços digitais do Grupo Globo. Temos a Juliana Alganarras, CEO da Endemol Shine Brasil. Depois me corrige como pronuncia seu nome. E o Douglas Almeida, que é o CEO e o cofundador da Esteu Filmes. Sejam super bem-vindas e bem-vindo. Obrigada, Dani. Obrigada, Dani. Obrigada ao Kojo, prazer ter e Douglas estarmos aqui juntos. Então, a gente tem aqui o Douglas para falar um pouco sobre plataformização, a busca de automação e o que ele chama de democratização para a produção de conteúdo audiovisual. Por um outro lado, a gente tem a Tereza, que ela é responsável pela plataforma e essa relação direta com o consumidor, que é a estratégia que a Globo vem apontando. E a Juliana traz o aspecto do conteúdo, que a gente não pode negar que ele é rei, que ele tem o seu valor e que ele é um pivô, né? Eu acho que nessa discussão aí que a gente pretende abordar com vocês três. Não, acho que a Dani contextualizou bem aí. O que a gente quer trazer aqui nesse momento é, dado que o contexto de mudança acontece não só na produção de conteúdo, mas na forma, talvez, também, a gente quer ouvir quem vem fazendo isso muito bem, né? Como o Brasil já vem implementando esse processo muito bem, e nada melhor do que vocês para representar esse grupo aqui, porque, indiscutivelmente, o trabalho que vocês estão fazendo é incrível, eu já conheço, a Dani também, mas a nossa audiência quer ouvir de vocês. Vamos começar, então, Tereza, pode ser você? Abrir claro. As portas? Como vocês sabem, até 2014, o core business da Globo era B2B, né? A publicidade e assinatura via operadora. Não existia relação direta com o cliente final, né? Apenas via conteúdo. Né? A gente sempre brinca, né? Que a gente tinha e tem, né? Naquela época, uma enorme audiência, né? 100 milhões de um, que a gente pouco desconhecia ali no one-to-one. Então, o primeiro passo para aproximação com essa audiência foi em 2015 e 2016, com a criação do Globoplay. Nessa época, o foco aqui era aumentar a base de consumo, e ele nasce multi-device para TV, mobile e web, com big data de recomendação de conteúdo e com o catálogo sendo apenas catch-up da TV Globo, né, para ser consumido quando e onde quiser. Em 2017, 2019, o foco foi em robustecer a máquina de vendas de B2C, então a gente tem uma grande virada tecnológica, a gente sai de uma solução in-house e vai para uma nova solução de mercado, no caso do CRM, a gente vai para a Salesforce, que é o CRM mais popular do mundo, o Billing, a gente vai e busca uma solução na Oracle, né? Então é uma grande virada tecnológica. A gente tem um aumento do catálogo de serviço, né? A gente passa a vender todos os produtos Play do Grupo Globo, não só o Globoplay, como Premier Play, Telecine Play, Combrat Play, né? Nessa nova estrutura direta, que antes eram vendidos somente via operadora. E a gente tem um grande investimento em conteúdo, né? Como eu falei anteriormente, o Globoplay nasce como catch-up da TV, né? E a gente acaba tendo um grande investimento, ele passa a ter um novo catálogo. Né, seja um catálogo de produções dos estúdios Globo, sejam séries e filmes compradas nos estúdios internacionais. Um exemplo aí que foi um grande sucesso foi o The Good Doctor. Né? E a gente tem também ali, 17, 19, um aumento na capilaridade de vendas, né? Novos canais de vendas via terceiros. Então, a gente passa a vender pelo Google, pela Apple e pela Vivo. 2020 em diante, né, que é o nosso momento atual,
o Globoplay se torna um hub de entretenimento, né? Ele se torna um all-in-one, né? Com foco na cultura user-centric, né? Então, o primeiro passo que a gente tem aqui é trazer os canais das operadoras da Globosat para o Globoplay. Então, hoje o Globoplay ele pode ser consumido, né? A Globo News, por exemplo, pode ser consumida tanto dentro do Globoplay como fora. Então, ele passa a ser esse grande hub de entretenimento. Outro grande movimento que a gente faz é a parceria com a Disney, né? Em que dentro do Globoplay, a pessoa, o usuário, ele pode comprar o combo Globoplay e Disney. Então, isso que eu falo que é o primeiro grande movimento, né, de uma estratégia da Globo direta ao consumidor. Né? O grande movimento é a criação do Globoplay e depois ele se tornando um hub de entretenimento. Né? E como a gente estava conversando aqui, né, o Globoplay ele teve uma enorme aderência com o Brasil, né, Dani? Foi uma coisa assim, muito forte, porque ele consegue juntar o melhor dos dois mundos, que eu sempre falo, né? Ele junta os canais ao vivo, né? Que é a grade da TV Globo, que tem um enorme valor, junto com o conteúdo VOD, né? Então, a gente tem o esporte ao vivo, né? A gente tem a grade ao vivo, junto com todos esses conteúdos em VOD, e além disso, né? Conteúdos de estúdios, globos e estúdios maravilhosos nacionais e internacionais. Então, acho que essa foi a grande iniciativa aí da Globo. Muito bacana, muito interessante. Fica evidente, né, pela colocação da Tereza, que não estamos tratando somente do conteúdo, mas da forma, né? Nesse sentido, vamos passar a palavra agora para mais uma pessoa, uma empresa fantástica no contexto de produção de conteúdo e entretenimento, né? Juliana, qual que é a tua visão a respeito desse tema, dessa pergunta inicial? Sim, assim como a Dani falou que o conteúdo é o rei, hoje a tecnologia é o anel do rei, não? Porque antes era a rainha, as plataformas eram a rainha e o conteúdo era o rei. Hoje, por exemplo, uma das coisas que a Tereza acaba de falar, a Globoplay tem um diferencial que outras OTTs não têm. Ela tem a capacidade de entrar ao vivo. Eles têm essa vantagem competitiva e eles sabem falar com os brasileiros. Eles falam português. Eles têm uma experiência completa. Eu acho que hoje, quando a gente fala de conteúdo, fala da experiência de como esse público recebe o conteúdo. Não importa se vai ser em um celular, em um laptop, na TV, na tua casa, por ar ou por internet, vem tudo aí, não? E então, se transformou no mais importante. Então, ainda o storytelling é o mais importante. Sem história, você não tem nada. Entendeu? Desde o jornalismo, que tem que ter uma história, o reality show, que tem que poder contar algo, alguma ficção. Sem história não é nada, mas a tecnologia que vem por trás dessa história, hoje cada vez é mais fundamental, porque se você está assistindo e aquilo para, se você quer fazer login e não entra, se você quer ver... Antes não era esse problema, você ligava a TV e o máximo brigava com a antena. Quando eu era pequena, a grande discussão era que a antena pegasse, não? Ter uma boa antena. Hoje, se você tem 5G e a tecnologia virou cada vez mais importante para que a experiência do conteúdo faça sentido. Porque está comprovado que hoje aí tem tanto conteúdo disponível, tanto, e se cria tanto conteúdo por minuto, que se eu não faço clique e posso assistir meu desejo nesse instante, eu vou mudar e vou ir para o próximo. Então, a Tereza que atende, que ela cuida de toda essa parte da experiência e do atendimento, ou nós tivemos que mudar a forma de começar um programa de televisão, por exemplo, quando sabemos que vai numa plataforma. Nós temos que entender como vamos a comunicar, se é para Twitter, se é para TikTok, se é para... É o mesmo conteúdo. Nós, hoje, dou o exemplo do Masterchef. Masterchef está na Band, no YouTube, no Facebook, no TikTok, no Amazon, estamos em todas as plataformas. Acho que é o conteúdo mais compartilhado de uma estratégia de companhia, e não naturalmente, não organicamente.
Mas se eu não começo a falar no Instagram com esse cara, na linguagem do Instagram, ele vai embora. Se ele tenta, além, ver o vídeo no IGTV e essa internet trava, ele vai ver o próximo, vai ver minha concorrência, não vai ver o cliente que está dentro do meu conteúdo. Não está... Então, realmente, de novo, se hoje o conteúdo é o rei, não tem rei sem anel. E a tecnologia está cada vez mais perto e tem que estar cada vez mais atrelada. Como linguagem e como tecnologia mesma, como forma de entrega. Muito bem. Belíssimo ponto da Ju. Queria só fazer um complemento. À vontade. Eu achei belíssimo ponto. Eu diria rainha ou anel, né? Por aí. E eu acho que, só para dar a cereja do bolo disso tudo, né? Que eu acho importante... é o entendimento do Brasil, né? Que é um mercado muito peculiar, né? É singular, peculiar, latino, se aproxima um pouco do México, né, Ju? É muito importante o entendimento desse mercado, né? Então, eu vou dar alguns exemplos aqui. Quando você chega aqui, né? É muito importante, por exemplo, o Brasil é um país é muito específico, né? Enfim, só para vocês terem uma ideia, as pessoas que chegaram aqui para fazer serviço de streaming, inclusive, né, os primeiros, né, era muito curioso que no início as bases de assinantes adquiridas, elas iam se derretendo ao longo dos meses, né? A gente estava falando sobre isso na nossa sala de espera. Por quê? O brasileiro é muito atípico, né? Então, para você ter uma ideia, eu tenho em média 15% de pessoas recorrentes, ou seja, de pessoas que já efetuaram uma primeira cobrança no Globoplay, que não tem saldo em cartão de crédito no final do mês, né? Então, se eu não fizer nada para trazer essa base de volta, eu vou simplesmente derreter minha base em poucos meses. Né? Então, é muito importante que a gente entenda quem é o Brasil, né? Como o conteúdo é consumido, né? Que o conteúdo linear ainda tem uma enorme força, que é o país do crediário. É importantíssimo que todas essas variáveis sejam entendidas, porque isso aqui não é Europa nem Estados Unidos, entende? Isso aqui é Brasil. E o Brasil é o país do crediário, que se você não oferecer um pagamento em 12 vezes, dificilmente você vai ter êxito. Né, no teu churn involuntário. Se você não oferecer grade, se você não tiver, enfim, conteúdo de qualidade, com grade linear, ainda tem um enorme valor e força. Então, é muito importante que a gente entenda o Brasil e o consumidor brasileiro. E esse eu acho que é uma grande vantagem da Globo, né? Ela conhece muito bem essas pessoas. Uhum. E diga-se de passagem, um país de proporção continental, né, com culturas... São várias Europas, né? Várias. Douglas, eu deixei você por último nessa primeira questão por uma provocação própria, já que a gente está entre rainhas aqui, né? Três garotas incríveis. Seja então você o anel nesse momento. Você sabe que eu gostei muito das duas primeiras entradas da Tatiana e da Juliana, e exatamente um pouco do que a gente vem trabalhando hoje é fazer o que a Juliana falou em relação ao conteúdo junto ao consumidor. Né? A partir da hora que você... eu concordo com a Tatiana quando a gente fala sobre essa questão de a gente tem um país muito atípico e a gente pode trazer para ele conhecimento para que ele possa criar conteúdos de qualidade. A gente pode trazer para ele referências para que esse conteúdo que hoje ele vem criando nas redes sociais, que hoje ele vem criando no seu comércio, nas suas empresas, na sua forma de anunciar, de aparecer como empresário, como empresa e tudo mais, que a gente possa ajudá-lo a fazer isso de forma com qualidade. Né? Que a gente possa ensiná-lo a fazer isso para que ele faça parte desse meio, ele não só fique, ele seja protagonista também, porque hoje o consumidor é protagonista em todos os canais, né? O caso que a Juliana falou aí, se ele entrar e a conexão não funcionar, ele deixa de assistir e vai para o próximo. Só que também, se ele vê um conteúdo de baixa qualidade, ele vai para o próximo também porque ele quer um conteúdo que seja bacana. E ele também está passando a ter conhecimento do que é um conteúdo de qualidade. E ele também quer, para ele, como um pequeno empresário, como empreendedor, também um conteúdo bacana. E aí é onde a gente está entrando hoje, até com a Globo, né, no GloboSim. A gente é a tecnologia da GloboSim hoje, de geração
automática de comerciais para TV. Eu, Tereza, adoro o Globocin. Obrigado, fico feliz de ouvir isso. Então, você vê, Tereza, a gente está trazendo isso hoje com a Globo para o Globocin. A gente está lançando essa semana também com o Google, né, para donos de apps na Google Play Store, para promover os seus apps com o anúncio criado com a nossa tecnologia. Né? E a gente já trouxe com o Facebook no Messenger para que o usuário pudesse criar o seu filme de uma história de vida com uma qualidade diferente dele só gravar, como é feito hoje no Stories e tudo mais por aí. Então, eu acho que a partir da hora que você tem uma Endemol trazendo um conteúdo bacana para o cliente, ensinando ele o que é um conteúdo de qualidade, como Masterchef ou como Big Brother, sei lá, enfim, com todos esses grandes programas que a gente tem na Globo em todos os canais, a gente também mostrar para ele o que é uma boa produção, para que ele possa também entender isso para ele também. Porque quando você começa a ver, por exemplo, comerciais de TV no interiorzão do Brasil, é totalmente diferente do que a gente tem aqui para quem tem acesso a esse tipo de evento, por exemplo, quem tem acesso às grandes capitais. Então, assim, isso é uma cauda longa que a gente tem que criar, e nós temos que ser protagonistas para formar o consumidor também protagonista dessa tecnologia, né? Desse acesso ao conteúdo e à produção de qualidade. E aí é um ponto que a gente tem aqui dois líderes de criação e de tecnologia e de conhecimento de país, e nós temos a obrigação de levar isso também para esse protagonista, para esse protagonismo do consumidor, né? Através da tecnologia e do conhecimento todo que a gente tem a agregar para eles. Né? Posso completar o Douglas um minuto? Porque sim, eu sou produtora de conteúdo, mas sou fã de tecnologia. Dani sabe disso. Na verdade, o consumidor... E eu trabalhei nos Estados Unidos e trabalhei em outros países da Latinoamérica. E o brasileiro tem uma coisa maravilhosa, que adora a tecnologia. Quando ele entende... Brasileiro, quando entende a tecnologia, ele se apropria com uma velocidade. Tanto que você vê o crescimento das Smart TVs. As Smart TVs estão virando um eletrodoméstico necessário nas casas, entendeu? Porque eles já entenderam, porque o povo entendeu. Entendeu que ele tem um quadradinho aí que faz clique e ele vai acessar a coisas novas. Quando ele entendeu o YouTube, nós somos o segundo país em creators em YouTube. Entendeu? As crianças no Brasil pegam, agarram, e os crianças e os adultos, quando o brasileiro tem uma paixão por tecnologia e colocar o que ele cria, além de um povo criativo, muito criativo, e uma das coisas que o Brasil tem de melhor, faz do limão a limonada o tempo inteiro, e ainda ele pega a tecnologia e faz disso o mundo, em todas as classes sociais, as startups. A quantidade de startups que tem no Brasil é enorme, como as pessoas pegam as plataformas digitais e utilizam a seu favor. Às vezes, minha própria plataforma pensou em como utilizar ela mesma desse jeito. E tecnologias como a do Douglas, que com certeza, onde o cara consiga entender em um minuto que é fácil, que é só colocar o cartão, que ele vai... Entendeu? Vai se apropriar. É assim, se você... No Brasil tem que ser simples, dinâmico, efetivo e divertido. E vai. Verdade. Muito interessante. Verdade. Eu queria aproveitar, Douglas, para voltar um pouquinho com você de novo. Você, a gente falou bastante ainda sobre o contexto do conteúdo e falamos também muito sobre forma, mas eu acho que é importante a gente trazer para a audiência um entendimento um pouco mais claro do que é a forma está sendo repensada em relação à produção de conteúdo. Você pode falar um pouquinho mais sobre esse processo para a gente e trazendo claro. Um cenário um pouco mais direto do que a Stay Filmes vem fazendo e por que você, um brasileiro que mora fora do país e está fazendo um trabalho fantástico, foi convidado para esse painel. E diga-se de passagem, eu queria dizer para a audiência que foi incrível a composição desse painel, porque a gente falou individualmente com os três com objetivos e propósitos distintos. E aí, de repente, quando a gente chegou no contexto de alinhamento e tudo mais, a gente viu que todo mundo se conhecia, todo mundo está fazendo negócio junto. Eu falei, gente, que loucura isso. Então, eu queria só colocar esse ponto, que eu achei bastante curioso, mas eu queria ouvir um pouquinho mais a respeito desse contexto da forma. Legal. Não, você sabe que até eu respondo a sua pergunta puxando um gancho até do que a Juliana acabou de dizer.
A gente é um dos países, é um dos maiores in creators aqui. E junto com a Globo, né, nesse programa, nesse projeto da Globo chamado Globo Sim, a gente, com a nossa tecnologia do InstaFilm, o InstaFilm é um produtor automático de vídeos, então ele pega fotos, vídeos e dados e faz um filme temático com qualidade surpreendente. A gente tem um aplicativo hoje que já bateu mais de 1,5 milhão de usuários. A gente tem sede hoje em Miami, eu fico entre Brasil e Miami aí, principalmente. A gente chegou até olhar para a Europa também, a partir de Londres. E nessa questão de ser o país mais cheio de creators, Juliana, a gente também está trazendo agora o primeiro país que os consumidores criam os seus anúncios, né? Não para a internet de forma simplista, mas para a TV, com o uso de claquete, registro na Ancine, todo o registro no governo, e com a tecnologia para ele fazer filmes com a mesma qualidade que um Carrefour faz para filmes de claquete, para filmes de, né, os famosos filmes de ofertas, para quem não sabe o que é filme de claquete, que o pessoal da área chama, Compre para filmes institucionais, né? Então a gente está trazendo isso hoje para que o creator também, de pequenas empresas, pequenas e médias empresas, possam começar a olhar para a TV, que é algo que era totalmente para grandes anunciantes. A gente, junto com a Globo, está democratizando essa possibilidade para qualquer tamanho de empresário, né? E aí, pela nossa ferramenta, pela nossa tecnologia, o protagonista continua sendo o criador, e o criador continua sendo o usuário, né, o cliente. E ele, na hora de criar, é claro, o que a gente passa para ele é o quê? A forma mais fácil de se fazer isso, alguns passos e etapas onde a gente instrui ele com informação, com conteúdo, com imagem, para ajudá-lo a fazer um conteúdo de qualidade, porque ele ainda não aprendeu. Mas eu tenho certeza, o que você disse é muito forte. O brasileiro, ele vai se aprofundar, né? A gente lançou aqui, e com o Google a gente está lançando Américas agora, né? Então a gente já lança Estados Unidos, América Latina e Brasil, né? E que são, apesar de ser, o Brasil está na América Latina, ele é um mercado à parte pelo tamanho que ele tem, né? Pelo seu continente próprio, né? Pelo seu tamanho de continente e pela quantidade de empresas e conexão que nós temos aqui. Então, a gente vem trabalhando hoje com o Google para três mercados, e para a Google a gente já começou a ter os primeiros clientes Brasil, né? Para a Globo, a gente abriu o número de pessoas que foram atrás para conhecer, logo que a Globo começou a divulgar, foi muito grande, né? Por quê? Porque as pessoas estão abertas no Brasil a novas tecnologias, eles querem ser protagonistas de um conteúdo de qualidade, e eles querem isso também para a empresa deles, para o mercado deles, financeiro, vamos dizer assim, para poder capitalizar também. Então, a gente nasceu com uma tecnologia para o consumidor final, de produção de vídeos para qualquer tipo de história, e hoje a gente está ajudando a Globo e ajudando Facebook e Google a que o consumidor tenha uma ferramenta mais completa para ele poder criar anúncios ou vídeos também das suas situações de vida. Perfeito. Deixa eu aproveitar e puxar um gancho aqui então com vocês. E eu queria retomar um pouco dessas falas, né? A gente faz a relação com o tripé de dados, o tripé do papel das marcas, do conteúdo e o universo da plataformização nisso tudo. Meio tudo junto e misturado, assim, para vocês poderem comentar um pouco. Eu vou começar com a Tereza, então. Nesse mundo, né, nessa estratégia em que a Globo caminha com a criação do Globoplay, em que ele é monetizado não somente com assinatura diretamente com o consumidor, mas também com publicidades, né, importante, né, o Globoplay hoje, a receita do Globoplay é a publicidade e comunicação, cobrança direta ao consumidor. Os dados são fundamentais, né? Até, por exemplo, um conceito que está na moda, né, que é o que chamam de NBO, que é o conceito de Next Best Offer, né, que só se fala nisso, basicamente é: a gente tem muito bem implementado a recomendação de conteúdo e a gente parte agora para a competência de recomendação de venda. E o que é recomendação de venda? Nada é que a gente entender os dados do cliente, né? O histórico de compra, consumo, poder aquisitivo, tipo de tela, e através de algoritmos transpormos isso para propensão de compra, né? Esse é o conceito de NBO. E é óbvio que a publicidade bebe disso também.
né? Da mesma forma que eu vou estar trazendo a melhor oferta para a Dani, para a Ju, para o Douglas, né? Qual vai ser a próxima melhor oferta, né? Vai ser um Globoplay anual? Eu estou vendo que ela tem um ticket médio alto, né? Eu estou vendo que ela não passou por problema de suspensão, né? De problema no cartão. Então, eu vou oferecer o quê? Um Globoplay anual? Se ela, eu vejo que ela tem filho, eu vou oferecer Disney. Então, esse conceito de NBO, a publicidade, né? O mercado também bebe isso, né? Qual a melhor... o melhor anúncio a ser apresentado para o consumidor? Qual a melhor fala? Qual plataforma? Né? E por onde eu chamo esse consumidor? Né? Então, as coisas caminham juntos, que é entender a Dani para trazer a melhor oferta para ela. No momento que ela ainda não está na base, né, e que a gente sabe que o Globoplay hoje, a gente tem 20 milhões de usuários, como é que eu faço para trazer essas pessoas para a base? Né? Como é que eu trago via rede social, via... enfim, navegação em site, eu preciso conhecer esse usuário. E como que eu conheço? Isso tudo se fecha no dado do usuário único, né? Exatamente. Só fazendo um parêntese, né, que eu acho interessante, e também a gente poder explorar o uso do dados para ter uma conversa informal e genuína, né, com o consumidor. Às vezes eu recebo alguns pushes, especificamente do Globoplay, de outras plataformas também, e que ela vem, né, com esse, uma certa informalidade com a Dani, né, como realmente ela estivesse num processo de aprendizado, me conhecendo e conhecendo os meus interesses. Importante só colocar que isso tudo é feito dentro das novas leis de proteção de dados, né? E o que eu sempre falo, né, o que eu acho que eu, como responsável por toda a jornada de vendas, né, desse consumidor, não tem como ser, não ser transparente. É, eu acho esse comentário teu é muito pertinente. Rúlia, e você? O que você tem a contribuir com a gente, considerando que você está do lado do conteúdo especificamente, e você então transita, né, nas diversas janelas de distribuição e, ao mesmo tempo, um approach junto ao mercado publicitário? Os dados existem há muito tempo, não? Antes você fazia pesquisa assim, BOPE, você fazia essas coisas. Só que o dado agora tem um tamanho gigante. Antes a gente juntava 1000 pessoas e fazia uma pesquisa. Hoje eu abro meu analytics de qualquer plataforma e eu consigo ver se foram meninas, meninos, se foram mulheres, quanto tempo ficaram, quanto não ficaram, que gostaram, que falaram like, quanto reagiram, se eu coloquei a marca da direita ou da esquerda. E a discussão era, afinal, todo mundo tem acesso aos dados. A diferença é como Teresa vai programar esses dados atingirem a Dani, como ela quer falar com a Dani com esses dados, e Google quizá tenha outro approach com você de dados. Mas, é claro, do meu lado era como usávamos os dados a favor da criação de conteúdo, porque, por exemplo, algo que está acontecendo no nosso mercado é que as marcas e anunciantes estão querendo se apropriar dos conteúdos, porque como cada vez você pode fazer mais skip dos comerciais, aqueles 30 segundos estão cada vez mais complicados, em um ponto, a briga por esse espaço. Então, realmente, quando uma marca quer entregar o awareness da marca, quem ela é, qual é a linguagem que fala, não atributos, atributos sempre vai ter que recorrer àquela entrega de 30, de 15, uma tarja, entendeu? O preço, como o Douglas falou, os R$ 9,90 amanhã nas Casas Bahia, isso vai ter que existir. Mas se as Casas Bahia é um lugar de família, se é um lugar onde o povo brasileiro se vê identificado, ou seja, o awareness das Casas Bahia e você escolher ir nas Casas Bahia, e não no Magalu, e não no, entendeu? Não no Amazon, vai ser o conteúdo que vai te trazer essa experiência. Então, eu cada vez tenho uma demanda mais de meus clientes que vêm da publicidade, assim como as OTTs, porque também os canais de televisão trabalhavam de novo, com as pesquisas de mercado, que eram clássicas. E ainda o Ibope é medido por uma caixinha. Ainda o Ibope é sempre questionável. Se você está ganhando, o Ibope é genial. Se você está perdendo, o Ibope não funciona. Não é? Mas, no mundo das OTTs, a Globoplay pode te dizer exatamente quem está consumindo aquilo que ela colocou aí. Ela pode te dizer. Ela pode dizer se sou eu, se é minha filha, quanto tempo fiquei, se eu gostei ou não gostei, se eu voltei ou não voltei. Então, quando começamos a ter essa informação, é como transformamos isso em conteúdo. E aí vem a experiência, aí vem o ser humano. Eu acho que aí o robô te entregou tudo,
E aí vem a experiência, que só o ser humano, só os anos te dão, só conhecer o Brasil, que o brasileiro gosta, só a linguagem. Por exemplo, quando você pega na Netflix o Gambito da Rainha, que é a série que está bombando nesse momento, você vê que a procura por jogadas de xadrez no Google cresceu 300%. Entendeu? Então, o conteúdo, realmente o conteúdo, não importa o tamanho, não importa se é um GIF, não importa se é um meme, não importa se é uma série produzida em Hollywood por $2 milhões cada episódio. Se o conteúdo, a história te atrai e te gera sensações, você vai querer estar atrelado a isso. E suas marcas estão entendendo cada vez mais. Então, por isso querem estar dentro. Assim como os clientes das plataformas nos pedem cada vez mais, nos dizem, ok, eu preciso falar com mulheres de 34 anos que estão em casa 2 horas por dia, que gostam disso, então me cria um conteúdo aí. E aí vem o talento e a experiência das pessoas, entendeu? Você pode ter o mesmo servidor, já que isso é uma reunião de engenheiros, mas todos vão instalar aquele servidor de uma forma diferente, eu te garanto. Ou programar um programa de uma forma diferente. E todos com a mesma tecnologia e os mesmos dados. Uma vez, Alexa Thala, estávamos falando agora já para um projeto que está na Globoplay, que se chama Fora da Rota, que é patrocinado pela Stella Artois. Foi excelente, entendeu? E foi tão excelente que hoje temos esse conteúdo viajando fora do Brasil. E foi um excelente negócio para a Globoplay, foi um excelente negócio para a Endemol, foi um excelente negócio para a Stella Artois e para a Alexa Thala. É, esse é um bom exemplo, né, dessa combinação de atores, né, integrados. E o Alex me falou uma coisa, estávamos entendendo quanto valia Alexa Thala assinar embaixo de um conteúdo, porque era a volta do Alex depois de 10 anos fora da TV. E ele me falou, eu posso dar a mesma receita de bolo para 3 cozinheiros, os 3 vão fazer um bolo diferente. Quando eu assino embaixo, mais de algo que é comida, não é um carro, é uma cerveja. É Alexa Thala dizendo que aquela cerveja é boa. Então, aí consegui. Para mim foi um aprendizado. Para mim foi, puxa, é verdade. É Alexa Thala dizendo que a cerveja é boa. E achamos uma fórmula elegantíssima. O retorno para o cliente foi fantástico. O retorno para os restaurantes que participaram. Eu fui em um restaurante outro dia, demorei 1 hora e meia para poder sentar. Porque ele está no Globoplay. Entendeu? Pago por um cliente. E agora, e vai ter segunda temporada. E agora vamos usar todos os dados que Globo nos está dando justamente para fazer os ajustes. Perfeito. Que incrível. Esse case realmente é incrível. BI Vou puxar é para o... Diga. BI é tudo. Eu estou amando. BI. É, BI. E tem essas telas à nossa disposição, né, Ruli? É tudo mesmo. É tudo mesmo. Douglas, e você, que desenvolveu aí na Stay Filmes uma plataforma, então você mexe, o seu DNA, ele é tecnologia, né? Então, como é que você pode fazer uma amarração? Claro que com a dimensão que é a sua, né? Que tem a ver com essa democratização e automação de criação de conteúdo audiovisual para pequenos e médios empresas, digamos assim. Você sabe que quando eu ouço cases como esse que a Juliana acabou de falar, eu fico muito feliz de ver uma possibilidade dessa com a Stella Artois, né? É uma forma dela se posicionar para o seu consumidor, de fazer esses restaurantes crescerem, né? Agora, eu fico já imaginando aqui para um futuro, e a Sete está trazendo muito o que vai ser os próximos 5 anos aí, a gente poder gerar isso também para o pequeno anunciante ou para o pequeno empresário, para ele fazer parte disso. Da mesma forma que o restaurante fez parte desse projeto, né, eu ainda não assisti, agora já fiquei curioso, já vou abrir hoje aqui que eu sou assinante Globoplay, já vou abrir para ver. Tá? Fora da rota. Pode fora da rota. Então, fora já da... vou atrás para ver, já vou atrás para ver. E eu fiquei pensando aqui o seguinte, imagina que da mesma forma que isso promoveu os restaurantes, por ter duas grandes marcas, né, o Alexa Thala e a Stella Artois nesse processo, e um distribuidor como a Globo para essa comunicação, a hora que isso começar também a descer a cauda longa disso e a gente conseguir para que não só o restaurante seja o pequeno participante, coadjuvante desse protagonismo do Alex, mas ele também ser parte desse conteúdo, né, amanhã as imagens que aparecem numa série, ela poder ser preenchida com conteúdo automatizado, um conteúdo gerado com velocidade
Da mesma forma que a gente gera hoje um comercial em 4K para a Globo em 7 segundos, renderiza um comercial em 7 segundos, imagina a hora que a gente começar a fazer isso também para fazer parte do conteúdo, né? Eu vejo ramificações aqui no nosso dia a dia, estudando. Nós somos de tecnologia, a gente nasceu como uma startup de tecnologia, mas a gente tem um viés muito forte de conhecimento de produção de comercial, produção de vídeo como um todo, né? Desse storytelling todo. E aí eu fico imaginando um momento onde a gente vai conseguir trazer isso para o regional, né? Trazer o sotaque daquela participação ou do anúncio de uma determinada região do país, né? A gente criou no Stay Filme, para a Globo Sim, praticamente um Uber da locução, onde locutores do Brasil inteiro vão poder se cadastrar com a gente e locutar aquele comercial que vai passar, por exemplo, no Ceará, né? O cliente do Ceará não quer ouvir o sotaque de São Paulo, né? Ele não quer ouvir o sotaque do Rio de Janeiro o tempo inteiro. Ele quer ser absorvido também da comunicação, daquilo que é a cultura dele, né? E, então, a hora que a gente democratiza hoje o comercial, trazendo o pequeno e o médio para anunciar na Globo, a hora que a gente tem um conteúdo de qualidade, dizendo para ele o que é bom e o que é ruim de mercado, o que é legal ele ver ali, e ele poder classificar isso e aprender com isso, a hora que ele chegar para participar de todas essas cenas, não só como telespectador, né, porque os dados estão ajudando a você falar com ele cada vez melhor, mas também ajuda a gente, esses dados, a direcionar ele. Olha, esse tipo de trilha sonora é ideal para um anúncio de uma farmácia. Esse tipo de conteúdo é ideal para um anúncio ou para um material de um institucional, de uma, sei lá, de um buffet, de uma padaria, de um material, sei lá, de um chefe de cozinha ainda não tão conhecido como um Atala, né? A gente poder trazer isso é uma magia muito bacana hoje da tecnologia, de aproximar e democratizar para todos eles fazerem parte de todas as plataformas. A Globo, a gente também é muito bom ter parceiros e competidores em que a gente possa se inspirar. É muito chato um mundo que não tem isso, né? Então, é muito bom ver a ascendência do Netflix. Eu acho que tudo faz parte do mercado e só quem ganha é o consumidor. Exatamente. Não, mas, por exemplo, a Globo, o case Globoplay, quando você olha para a Latinoamérica, Televisa tentou ter sua própria plataforma, Caracol tentou ter sua própria plataforma, vários canais muito grandes e representativos em Latinoamérica, com muito dinheiro para investir, tentaram e não conseguiram. E a Globo, isso que a Teresa falou, já tem 20 milhões de subscribers e só cresce. E fala, ou seja, e só vai continuar crescendo. É o único case de sucesso de uma empresa latino-americana que conseguiu botar o peito contra os que vêm de fora, digamos. Eu falei o número de usuários, não de subscribers. Ah, muito bem. Esse é o segredo. Esse é the secret. Mas, Ju, depois a gente fala num chope aí, nós duas. Muito bem. Pode pensar que são 20 milhões de subscribers. Meninas e menino, eu vou precisar puxar um gancho final aqui para o Cojo, para ele fazer essa amarração final. Puxar mais uns minutinhos aí de vocês, porque o tempo passou assim, né? A vontade era passar mais algumas horas com o chope ao lado, claro, para a gente poder ficar aqui papeando um pouco mais. Então, Cojo, está contigo. Queria chamar atenção para esse ponto que a Teresa trouxe no final aqui. Eu queria usar isso como gancho, que, na minha opinião, demonstra uma humildade muito grande, né, de uma organização como a Globo, reconhecer a ascensão de outros players e a importância da competitividade diante do contexto econômico, né? E quando a gente fala de uma transição de um modelo industrial, um modelo clássico, para um modelo digital, onde a exponencialidade, a capacidade de interações de redes, ela é muito mais ampla e ela vai formar, ela vai shapear um novo mundo em todos os setores, isso é indiscutível, né? A gente começa a perceber a importância desse ecossistema, né? Então, antes de a gente entrar nesse contexto do ecossistema e falando um pouco ainda dessa questão de regionalização, né? A gente falou muito sobre cultura no bloco anterior, mas a Julia, ela trouxe uma visão para a gente ao longo das nossas discussões, que ela apontou que a relação com o Brasil
é uma relação especial, porque dentro do grupo Endemol Global existe um modelo de negócio específico para atender a região de Brasil, né? Eu queria que você comentasse um pouco sobre isso. Na verdade, o Brasil é um país beta, como os três acabamos de falar, como o Dagla falou da tecnologia, como a Teresa sabe que todos os dias ela se reinventa, porque todos os dias o brasileiro vai pedir algo que não estava no manual. E nós, como Endemol Brasil, tivemos que nos reinventar, tanto que hoje muito modelo de negócio que criamos no Brasil vai para o resto das OPCOs. Por quê? Justamente pela inovação, justamente porque quando eu pego o diretor de marketing de uma P&G, por exemplo, ou de uma Ambev, que são dois clientes que temos há muitos anos, ele quer coisa nova. Ele está estimulado e ele é pressionado para trazer coisa nova. Então, ele está muito aberto à inovação. Por isso, eu falo que brasileiro gosta de inovação. Então, eu não podia trazer um modelo tradicionalzinho de negócio para eles. Mas eles me buscavam também. Nós estamos em um processo... Eu digo sempre que desde 2015, que quando eu voltei na companhia, estou num processo de aprendizado constante. O meu advogado ri porque ele fala que ganha muito dinheiro comigo porque nenhum contrato é igual a outro. Nenhum modelo de negócio é igual a outro. Ele não pode fazer um copy-paste. E eu acho que é isso. Eu, com Globo, tenho 10 modelos de negócios diferentes. E vou criar o 11. Com certeza que em 2021 vou criar o modelo 11. E assim, agora escutando o Douglas, vou querer entender se eu consigo trazer para meus clientes, para os pequenos clientes, para pequenos formatos, coisas que ele tem aí. Então, eu acho que hoje qualquer líder, não importa da empresa que seja, eu acho que não importa se é uma automotriz, ou se é conteúdo, ou se é uma plataforma. Hoje, qualquer líder no Brasil tem que ter, no mundo, mas no Brasil em particular, que é nosso mercado, ou você abre a cabeça, ou você pensa fora da caixa. Claro, sempre buscando resultado. Não estou dizendo pirar e destruir teu EBITDA, destruir como... Mas dentro de todos os parâmetros e as coisas que temos, quanto mais você sai do padrão e mais autêntico você é, eu acho que isso é super importante, muito louco. Ontem eu estava com uma estrela da televisão e ela me falou: brasileiro não te perdoa se você não é autêntico. Ela fez uma live de pijama. Ela falou, era isso, eu estava de pijama, que ia me perdoar, ninguém ia acreditar se eu entrava numa live vestida de paetês, entendeu? E eu acho que é isso, eu acho que cada vez mais que saímos daquilo de exclusividade, eu sou exclusivo, tenho aqui, isto é meu. A quanto mais espalhado ele esteja, mais awareness eu tenho, mais possibilidades de negócios eu trago para dentro, menos encaixotado estou. E então, por exemplo, um coronavírus não me mata como companhia, porque eu não tenho todos os ovos na mesma cesta, que era o que fazia, que é o velho modelo de negócio. Antes, exatamente. Eu antes, por exemplo, dou exemplo do Masterchef. O que salvou meu ano com o Masterchef foi que eu tinha o digital do Masterchef. E criei um formato correndo no digital com jurados, que foi só no YouTube. Consegui entregar para anunciante o que já estava prometido para a televisão aberta e não ia poder entregar pelo Corona. Se eu não tivesse tido esse pé no digital, eu teria tido um sério problema com o meu faturamento para esse ano. Queria agradecer muito, muito, muito mesmo, de coração, a participação de vocês. São pessoas incríveis e empresas incríveis, né? Que está trazendo um grande aprendizado aqui. Eu acho que vai servir de uma grande evolução para toda a indústria. Esse é o nosso desejo de coração para todos que estão assistindo a gente também. Obrigada, meu querido Cojo. Meninas e menino, muito obrigada. Foi uma honra. Até a próxima, gente. Você fica aqui com a gente, porque vamos voltar em breve com o nosso convidado internacional. É rapidinho.